Bom, aí você que tá aí em casa, que tá sentindo que você ejacula rápido demais, que você tem esse... Puxa, meu Deus, eu tenho esse problema. Eu tenho que dar jeito. Já fui no urologista e o urologista disse que é assim mesmo. Já passou um remédio pra mim, eu tomei e não funcionou. E é por isso que a gente tá aqui hoje para esclarecer algumas coisas sobre a ejaculação rápida. Quando acontece rápido demais, antes do tempo que você gostaria, daquele tempo ótimo que eu falei no outro programa, não é isso? Então hoje eu trouxe aqui uma prótesezinha, tá? Para que você possa entender o que é que acontece quando você ejacula rápido demais. Então assim, o que você pode fazer para que você tenha uma ejaculação num tempo melhor, né? Para melhorar um pouco. Ai, puxa, não. Claro que você, esse programa por si só não vai substituir a necessidade de você ir, por exemplo, ao urologista, se você não foi ainda. Eu recomendo que você vá. Recomendo também que você assista um outro vídeo que eu fiz, que foi uma entrevista com o urologista. É, eu tenho um vídeo que a gente fez aí, tem um programa só sobre uma consulta com o urologista. Eu recomendo que você assista, tá? Para você ver a importância. Então não está descartada a necessidade de você ir ao urologista. Ah, fui na urologista, então já fui ao Cione, já fiz meus exames, tá tudo bem comigo. Eu não tenho nenhum problema orgânico que esteja causando essa disfunção. Porque existem algumas condições orgânicas, o uso de medicação, por exemplo, ou uso de drogas, ou excesso de álcool, não sei. Alguma coisa que possa estar causando essa ejaculação rápida. Se não é nada, se não tem um problema orgânico, patológico, se tá tudo bem com você e você continua ejaculando rápido demais e não consegue dar conta, você precisa entender que esse problema é de ordem psicológico. E por que é de ordem psicológico? Precisa começar a entender o que está acontecendo aqui dentro e aqui dentro com você, para que você não esteja conseguindo controlar a sua ejaculação, não é verdade? Então, se as mulheres que estão me assistindo agora também percebem que os seus companheiros têm esse problema, fiquem atentas até o final do programa para vocês poderem ajudar esses homens que têm uma ejaculação rápida. Então, vamos lá, meus amigos. Na ejaculação rápida, o que acontece é que o estímulo está indo rapidamente ao cérebro, tá? O estímulo que você está fazendo no seu pênis está indo rapidamente para o cérebro e você está tendo o orgasmo. Em geral, isso acontece com pessoas mais ansiosas, que querem tudo para ontem, pessoas que não estão nem prestando atenção no que estão fazendo. São pessoas ansiosas ou estressadas. Em geral, tá? Em linhas gerais, a maioria absoluta dos homens que têm ejaculação rápida são pessoas ansiosas. Ah, eu não me sinto ansioso. Você acha que não é ansioso, mas a ansiedade nem sempre funciona da mesma forma numa pessoa e na outra. Você quer ver um exemplo de uma ansiedade? Ansiedade é quando, por exemplo, você faz determinadas atividades tão rápido que você nem percebe, nem se dá conta. Existem atividades que a gente faz no dia a dia da gente que elas são praticamente automáticas. O cérebro não precisa pensar na segunda, na terceira e na quarta coisa que você vai fazer. Exemplo, dirigir. Quando você está dirigindo, quando você já sabe dirigir, você não precisa pensar que você vai passar a primeira marcha, depois a segunda, a terceira, a quarta, assim, não tem. Já pensou? Se você fosse fazer isso, o carro parava toda hora, você causava um problema no trânsito. Já automatizou. Então a sexualidade também, assim como o ato de dirigir, o ato de comer, de tomar banho, ela vai para o automático. Só que o problema de você automatizar o ato sexual vai fazer com que, se você teve um mau hábito, você continue perpetuando esse mau hábito, ejaculando sempre da mesma forma, rapidamente, porque você não está se dando conta. Então, a primeira coisa, lápis e papel na mão, caneta, ou você volta aí várias vezes o programa para você entender. A primeira coisa que você precisa fazer é rever seus hábitos, hábitos convencionais. Será que quando você dirige, eu não estou dizendo para você ficar pensando na segunda marcha, na terceira marcha, na quarta marcha, mas será que quando você dirige, você está focado em tudo que está acontecendo ao seu redor no trânsito? Ou você está pensando em outra coisa quando você percebe que você já chegou no destino? Porque chegar no destino sem perceber é a mesma coisa que ejacular sem perceber. É a mesma coisa. Será que quando você come, você bota a comida no prato, você está sabendo o que você comeu? Você pensa antes de você encher seu prato ou você vai colocando e está pensando em outra coisa? Porque se você vai colocando e está pensando em outra coisa, provavelmente você está colocando ingredientes a mais do que você necessita. E você pode até ter um problema gástrico ou intestinal porque você nem sabe o que você come.
né? Você nem pensa. Então, a primeira coisa é você ter atenção nos seus pequenos hábitos. Hábitos diários. Não é focar só, ah, eu tenho que resolver o problema da minha ejaculação. Não. A sua ejaculação está ligada aos seus hábitos diários. A como você lida com a sua rotina diária. Então, você começar a se dar conta de que você pode estar fazendo várias coisas no automático e deixar de ir para o automático e começar a refletir, raciocinar, pensar se aquilo que você está fazendo é aquilo mesmo naquele momento, naquela hora. Então, é o banho, é a alimentação, é o ato de dirigir, é o ato de dormir. São coisas que você faz todos os dias, praticamente. Então, se são coisas habituais que você faz todos os dias, você precisa rever esses hábitos para ver o quanto você está sendo rápido demais nesses hábitos para que você possa, também no momento do ato sexual, você aprender a lidar, desfrutar de cada momento ao invés de querer logo chegar ao orgasmo. A segunda coisa que eu diria que você precisa fazer é você treinar sua mente para identificar o momento da iminência ejaculatória. A iminência ejaculatória é quando o seu líquido espermático já saiu do testículo, já está nas vias espermáticas, já está indo para a próstata e da próstata já está indo para a uretra. Nesse momento, não tem mais como você reter para trás o líquido. Se você tentar reter, você vai ter uma ejaculação retrógrada, que é quando ela da uretra, ela volta e cai dentro da bexiga e sai pela urina. Isso já é uma outra disfunção, é um outro problema que não é o objeto do nosso vídeo. Então, é como espirro. O espirro, você às vezes consegue deter, mas às vezes você não consegue. Tem muitas vezes que quando você tenta deter, ele sai de qualquer jeito, não é verdade? A ejaculação é a mesma coisa. Então você tem que... Eu vou colocar aqui três momentos. O momento zero é o momento que você começou a se excitar e tá com vontade de ter uma relação sexual ou se masturbar. O momento um é o momento que você tem que identificar, que é o seu momento ouro. Você tem que identificar quando você está super excitado a ponto de se continuar estimulando o pênis, você goza. É esse momento um que você precisa identificar e que você não está identificando. Você está passando do zero para o dois. E o dois é quando já lançou o líquido e você vai ejacular de qualquer jeito, de uma forma ou de outra. Então, entre o momento zero e o momento dois, existe o momento um que está passando batido, assim como a paisagem no carro, assim como o que você está botando no prato quando você come, assim como o seu banho, que você não está nem sabendo o que você está passando no seu corpo. Então, sabendo que você tem que identificar esse momento um, Alcione, o que é que eu preciso fazer para identificar esse momento um? Primeira coisa que você precisa saber é que você tem que eliminar a causa orgânica, sabendo que você está com um excesso de ansiedade. O que é que eu posso fazer para melhorar a minha ansiedade? O que é que eu posso fazer para melhorar? Às vezes é uma insegurança, às vezes é um medo, às vezes é uma baixa autoestima. Às vezes você convive com uma pessoa que bota você para baixo, que fala aí, ó, de novo, já gozou rápido de novo. Então isso já derruba a autoestima do cara, tá? Então você precisa rever isso dentro de você, começar a ver como é que estão esses sentimentos dentro de você para que você possa trabalhar junto à mente, o seu emocional e o seu pênis, tá bom? Então, se você agora já sabe que você está pulando do momento 0 para o 2 e não está identificando o momento 1, você precisa ficar mais atento. E existem alguns exercícios que a gente pode fazer para identificar esse momento 1, tá? Então, são exercícios que a gente faz, tá, de dessensibilização para que você comece a trabalhar esse momento 1. Então, você vai fazer esses exercícios na masturbação. E eu vou dar um exemplo de como é, mas só que você sabe que esse exemplo não vai servir para você ficar ótimo da sua ejaculação. Vai servir apenas para você entender um pouco melhor o que está acontecendo com você e você poder partir para uma terapia ou você começar a entender melhor você com você mesmo ou você continuar praticando. Então, uma das coisas que você precisa saber é que no seu pênis, tá, existem vários estímulos que quando você começa a friccionar, você vai levar esse estímulo rapidamente ao seu cérebro, sinalizando que pode ter um orgasmo. Então, no momento que você sente que está excitado, mas não é o momento ainda, o 2, não é aquele momento que agora não tem mais jeito, eu vou gozar. Não é esse momento, é o momento 1. No momento que você sente que você está excitado, está penetrado e está excitado, você tem que parar, tirar o pênis, tirar. Se é na masturbação, você vai parar de friccionar e vai apertar
com esse polegar, a parte interna que fica para seu abdômen, e com esses dois dedos você vai apertar logo abaixo da cabeça do pênis, tá? A glande é a cabeça do pênis. Você vai botar seu dedo aqui no lugar do abdômen, vai botar aqui, vai pressionar, uma pressão forte, mas não para estrangular, mas não pode ser mole, com mão mole, tem que ser uma mão firme, apertar e segurar pelo menos 10 segundos. Isso é o que você vai fazer para que você consiga bloquear o estímulo que está indo para o seu cérebro. Você vai fazer isso 3 vezes. Apertou aqui, segurou, conta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Solta, continua a se masturbar de novo. Quando sentir que está começando a se excitar, de novo, prende aqui a cabeça do pênis, a glande, e conta de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Solta, continua a se masturbar. E aí, de novo, vai pegar mais uma vez, até 3 vezes, não mais do que 3, para você conseguir liberar. Nas primeiras vezes, provavelmente, você não vai conseguir fazer 3. Na primeira, você consegue, aí a segunda você já ejacula. Não tem problema, é normal. Outra coisa que pode acontecer também é o pênis ficar mais flácido. Ai, meu Deus, não quero fazer esse exercício não, que broxa. Mas broxa, mas volta de novo. Calma, é só porque você interrompeu o estímulo. E aí, pô, tudo que é novidade, a gente meio que fica assim, né? Como você fazer alguma coisa pela primeira vez. Tudo que você faz pela primeira vez, você não faz como expert. Você faz ainda como aprendiz, não é isso? Então, isso são os exercícios básicos para quem tem ejaculação rápida. Eu falei da parte orgânica, que você tem que ir no urologista. Falei da parte psicológica, que você tem que ver como é que está seu ambiente. Falei do que geralmente causa, que são os maus hábitos, a educação sexual inadequada. Falei de como você vai estar se relacionando com você mesmo, com o outro, sua autoestima, sua segurança, tá? Sua autoconfiança. E agora a parte física, que são através dos exercícios de dessensibilização. Porém, para que você saiba realmente o que fazer, você pode entrar em contato comigo, tá? Manda aí um comentáriozinho, através das redes sociais, do meu direct do Instagram ou do meu Facebook. Ou também você procurar ajuda através de uma terapia, tá? Em geral, quem trabalha com essas questões é a terapia sexual. E se você tem um problema psicológico desses que você identificou e o urologista passou uma medicação para você, saiba que essa medicação ela vai apenas fazer com que você retarde um pouquinho a ejaculação, mas no momento que você parar de tomar a droga, volta tudo. Então, medicação não vai ser suficiente para você mudar um mau hábito. Você tem que realmente reeducar sexualmente você e o seu pênis. E essas dicas que eu dei hoje, eu espero que tenham te ajudado e que você consiga entender melhor como funciona essa ejaculação, tá? E o orgasmo, que são dois fenômenos, lembre-se, um é no cérebro e o outro é no corpo, e você junta tudo isso. Então, que você consiga ter uma qualidade de relacionamento melhor, de sexualidade melhor, de sexo melhor, e que você possa segurar um pouco mais a sua ejaculação. Um beijo pra você e até o nosso próximo programa.